5 de outubro é celebrado o aniversário da promulgação da Constituição Brasileira de 1988, um momento marcante na história política e econômica do Brasil. A Tiara Castilho fez uma reportagem especial sobre esse assunto e é isso que nós vamos ver agora. São 34 anos da promulgação, nesse dia 5 de outubro, da nossa Constituição Federal Brasileira de 1988. Apesar das mais de 3 décadas, ela é a 7ª a ter vigência no Brasil e passou por algumas reformulações desde 1822, ano da independência do país. Algumas dessas mudanças foram frutos das adaptações e combinações geradas pelas transformações propostas pelos governantes que geriram o país durante esse tempo. A Constituição de 88, ela é muito interessante porque ela marca uma transição muito significativa na história recente do nosso país. Que transição é essa? É justamente o restabelecimento da democracia, né? O restabelecimento da democracia representativa após um longo período de ditadura, um longo período de autoritarismo, de institucionalização da tortura, né? Da prática da perseguição às oposições políticas, às ideias que eram divergentes ao regime. Ditadura essa que durou do ano de 1964 até o ano de 1985. Com o fim da ditadura, era preciso criar novas regras para gerir a sociedade. Era preciso estabelecer, de novo, um contrato social que possibilitasse uma relação harmônica nessa sociedade. E é então, né, que muitos grupos sociais, muitos movimentos, né, passam a influenciar, né, a pressionar o Congresso, né, para que seus interesses, seus desejos se transformassem em lei. Né, se transformasse em parte integrante dessa Constituição. A Constituição Federal é um conjunto de leis, regras e normas que tem como principal intuito organizar a sociedade e o Estado para que a regulação interna e externa seja a mesma perante a população do país. E é por meio dessas leis complementares que os direitos e deveres são estabelecidos e devem ser seguidos em todas as instâncias instaladas e delimitadas na sociedade. Ela é responsável por garantir a dignidade da pessoa humana e estabelecer uma garantia individual do cidadão. A gente tem ali na Constituição algo que dê legitimidade à luta, por exemplo, a uma educação ampla, inclusiva, né? A gente tem, por exemplo, na Constituição, a legitimidade, por exemplo, da luta por acesso à moradia, à terra, né? Que a terra improdutiva tenha, de fato, uma função social. Né, e, consequentemente, que não tenha terras improdutivas, mas que essa terra sirva àqueles que, de fato, vão produzir, né, vão gerar alimentação para a população, vão garantir, através da agricultura, o seu sustento. Né? Então, tudo isso tem na Constituição uma base de legitimidade. Então, a Constituição ela foi um elemento muito importante de estimular, né, e possibilitar com que esses direitos efetivamente fossem sendo colocados em prática no decorrer dessa década. A historiadora ainda explica que nesses 34 anos muitas mudanças ocorreram, mas que elas foram necessárias. E o fato é que a Constituição ela não permanece imutável. Ao contrário, ela vai se modificando. Especialmente nos últimos anos, há muitos que consideram que a nossa Constituição de 1988 já não é exatamente aquela Constituição de 1988. Muitos direitos, né, muitas regulamentações, especialmente no âmbito do mundo do trabalho, mas também alguns direitos sociais, alguns direitos relacionados a grupos e minorias, né, que a gente tem na sociedade, têm sido colocados em questionamento por parte de alguns grupos no poder. E muitas leis estão sendo alteradas, né? Então, muito do que era a Constituição de 88 já não é mais.